Você está cuidando bem de Roosevelt, Nonó? Olha, Nonó, diga a Franklin que estou indo para Washington semana que vem. Quero discutir com ele uma campanha que eu estou lançando, uma campanha nacional para encontrar os pais de Annie, a menina órfã que está morando aqui. Exatamente. Vou oferecer $50 mil para o casal que puder provar ser os verdadeiros pais dele. Claro que é do meu bolso, Nonó, imagine. $50 mil. Estou com muita saudade de você, Nonó. Olha, diga a Franklin que estou chegando e pretendo encontrar os pais dele antes mesmo do Natal. Um beijo, Nonó. Oh!